Bom dia, estamos aí para mais um dia de arrumação na horta, nos meus canteiros aqui, antes de chegar a época do semeio, do plantio e tudo mais. Eu quero dar uma arrumada nos canteiros, aquilo que não ficou ano passado eu arrumei bastante, o André me ajudou muito, né, e algumas coisas que não fluiu muito bem, que não ficou muito bem, quando tá tudo já na época de semeio e tudo mais, a gente não tem tempo de arrumar. Então daí a gente deixa para arrumar agora, que é época que não tem nada quase plantado. Então a gente faz essas arrumações e depois é só partir pro abraço, semear e plantar, né? E aí de manhã cedo é sempre bom de trabalhar nessas coisas. E eu vou estar mostrando para vocês o que que vai ser feito agora de manhã. Então, nós cortamos os mamão, a ponta dos mamão em um vídeo anterior aí. Fizemos a poda do mamão. E aí um pé de mamão, uma parte dele caiu aqui e estragou a ponta do canteiro aqui. Ó. E aí é onde faz a contenção da terra, porque aqui é íngreme. Para quem não tá com a gente no canal há tempo, não sabe assim, mas o terreno aqui é bem íngreme. Então a gente precisa estar fazendo essas contenção, né? Daí caiu aqui em cima. Quebrou um pouco aqui, então eu preciso arrumar. Isso aqui tava deitado, ó. Isso aqui tá solto, ó. Então eu preciso arrumar aqui. E daí eu pensei, já que eu vou arrumar, vou ajeitar tudo. Já tudo que eu consegui, né? Antes do sol vir muito quente. Aqui eu tinha feito esse caminho de tijolo para lá. Só que a gente não usa quase isso aqui. Muito pouco a gente usa isso aqui para ir até ali no fundo, sabe? Só para colher as verduras e tudo. E lá já tem o acesso que vem da parte de baixo da outra horta, né? Então eu resolvi, ao invés de alinhar para lá, juntar lá para baixo. Então a gente está aqui nessa situação vindo da casa e já temos mais fácil para ir lá para baixo, para aquelas gaiolas, para os coelhos, para as angolistas, em direção da horta lá para baixo, né? Então eu vou fazer aqui nessa direção. Por quê? Porque eu quero aqui em cima estar completando esses canteiros só com ervas aromáticas, tempero para cozinha e chá. Eu já comecei a fazer isso, dá para ver aqui, eu tenho o rosmarim, a salva, o cowry, a stevia, tem açafrão, tem chazinho de poejo lá embaixo, tem como é que eu... Ah, eu esqueci o nome, mas esse dia... Ah, bom, eu esqueci o nome. Esse dia eu gravei sobre aqueles temperos que eu tenho lá. Lá embaixo eu tenho, como é que é o nome? Knorr também. Aqui tem melissa, ali tem o alho nirá. É, olha, o alho nirá parece que tá morrendo, mas não tá, gente. Ele tá só dormindo debaixo da terra. Ele faz isso aqui, ó, no verão. Mas assim que começa a chuva e o frio, ele fica todo verde. Tudo isso aqui fica verdinho de alho. Ali tem boldo, as pitaia. E para esse lado, pro outro lado ali tem bastante chás também que eu já estou plantando. Então eu vou depois fazer um tourzinho, mas vou ver se eu consigo já começar agora cedo. Esses pés de couve, dois deles eu vou tirar, vou eliminar, e os outros, se sobreviver até a gente começar a fazer a horta de novo, eu faço algumas mudas. Se não, não tem problema. Olha meus coelhinhos já pedindo comida lá atrás. Daqui a pouco já vou botar verdinho para eles. Eu tô fazendo trabalho manual, porque com a pá grande, com a enxada não dá. E para isso eu uso a pá. Vocês lembram da pazinha que eu comprei? Gente, eu comprei na loja da Cultive, loja online,
praticidade para quem está em casa e não quer sair fazer compra, precisa comprar, né? E tem 15% de desconto se você está afim de comprar uma pazinha dessas também, ou qualquer outro produto, ou enfim, já tem um vídeo até no canal. Tem 15% de desconto na compra, né? Em cada compra. E o site, a gente vai deixar o link na descrição ali embaixo, logo abaixo do vídeo. A gente deixa para vocês, para facilitar a vida de vocês. O que eu gostei dessa pazinha, o cabinho é de madeira. Tem um furo ali que eu penduro ela, eu deixo sempre bem guardada, sabe? Tá sempre na minha mão. E ela é forte. Nossa, muito boa. Olha, eu já usei, vou dizer uma coisa. Tô fazendo propaganda, viu? Mas eu já usei até para fazer cimento. Quando eu fiz cimento aí, meus pisos de cimento, eu usei essa pazinha. Nem sinal de uso. Olha aqui. Eu passo ali no tanque, depois lavo ela, guardo limpinha. Nossa, isso aqui tá sendo a mão na roda para mim. Muito prático. Eu tava usando as pazinhas de pedreiro, sabe? Para fazer esse serviço. Mas só que a pazinha de pedreiro, ela é muito reta. É muito reta. Então, nossa, eu ficava tão cansada e não rendia o meu serviço. Isso aqui é top. E eu tô fazendo isso aqui, olha. Eu botei o plástico aqui de novo, ajeitei aqui. Mas olha, tá tão seco. Bom, dá pra ver que os torrão, gente. Os torrão. Tá tão seco que eu não consegui bater até o final aqui essa estaca pra segurar a contenção aqui dessas terras. Eu tenho que esperar vir a chuva pra poder fazer isso. Muito ruim tá a situação, mas estamos pedindo a Deus a bênção de mais alguma chuva. A gente sabe que a chuva vem e com muita intensidade no inverno, mas o verão, quando ele é seco para nós, ele é muito complicado. A gente precisa de uma chuvinha no verão também. Vou continuar meu serviço, que o sol já tá vindo aí, ó, dizendo oi, tô chegando, pessoal. Gente, missão cumprida, e o sol veio. 10 horas da manhã. Olha lá o que, que eu consegui fazer. Eu tô bem aqui na entradinha da casa dos coelhinhos. Pra mostrar pra vocês tudinho, tudinho. Eu vou caminhar junto com vocês agora pra vocês verem como é que ficou. Então, olha ali. Não, mas ficou muito bom. Eu achei que ficou muito bom esse trilho. Então, a gente sai daqui e já pode ir direto pra parte de cima. Tanto pra esse lado como lá pra escada. E aqui eu deixei todas essas coisas em cima, porque vai protegendo a terra, vai se decompondo com calorão, né? E aí depois, olha só que legal, que eu vou vir lá da cozinha pra cá. E aqui eu vou encontrar todas as ervas de cheiro, todos os chazinhos, tempero que eu preciso. Primeiro, aí depois, além dessas gaiolas que estão aqui, que tem coelho, galinha, pra parte de baixo eu vou fazer então a nossa horta, a nossa costumeira horta, que antes eu tinha tudo junto e misturado, né? É bom, mas também não é tão bom a parte de que quando a gente quer uma coisa rápido, né? Que quer que esteja mais perto da cozinha, às vezes está misturado na horta e também o pessoal da família não sabe aonde encontrar as coisas. Então, agora eles vão saber também que chás, temperos, ervas de cheiro, todas essas coisas vai estar aqui nesse espaço. Então eu vou estar identificando elas, né? Olha como tá bonito. Esses dias mesmo fiz poda e desidratei um pouco e agora já tá bonito de novo. Esse pé de açafrão tá bonito também. Aqui eu tenho os, como é que é o nome desse trem aqui? Ih, depois eu vou me lembrar. Também quase morreu com o sol, a seca. Mas tá bom, ele vai vingar de novo. Aqui eu consegui um pé de guaco. Também tá ficando bonito, tá crescendo bem. Ele tem meia sombra aqui. Tá bem bom, então. E olha, eu tô vindo nessa direção. Eu tô me alongando um pouco, mas eu tô vindo nessa direção. Eu tava lá atrás, ó. Vou voltar aqui pra vocês verem. Eu tava lá. E eu vim pra cá. Olha, a gente fez todo esse caminho aquela vez, né, no ano passado, ficou muito bom. A gente se suja menos, não se molha tanto no inverno. Aqui eu tenho um pé de, isso aqui é hortelã roxa, se não me engano. E ali, a melão andino. Não sei, ele tá ali, tá quietinho ainda. Também a gente plantou quase no início do verão. Muito ruim isso.
Aqui eu tenho os meus filhotes de fazão, que estão se desenvolvendo muito bem. Uma hora eu vou fazer vídeo sobre eles também. Mas hoje é sobre a horta, essa parte aqui dos chás, na verdade. Aqui é manjericão roxo, mas é uma coisa bem interessante, gente. Eu comprei ele pequenininho, o pé, ele era bem roxo, todas as folhas roxinhas. E olha só como é que ele ficou. As folhas ficaram tudo verde, igual o outro, igualzinho o outro. E só as flores que ficaram um pouquinho arroxeadas. Só as flores, mas olha só. Ai, é para podar isso aqui, mas eu não consigo podar, porque daí não vem bichinho. Olha. Como é que as abelhinhas vão vir? Como é que as borboletas vão vir se eu fizer poda? Não tem como. Ele só tava todo esparramado no chão, daí eu passei um arame ao redor para ele ficar mais ajeitadinho aqui. E talvez vai dar umas brotação. Eu acho que eu vou cortar alguns galhinhos só. Essas partes mais secas aqui. É, tá decidido então. Eu vou cortar só esses galhos mais secos aqui. E o resto eu vou deixar para as abelhinhas. Aqui é um pé de menta. A manjericão tava todo em cima desse pé de menta. E a menta, eu não tava nem sabendo aonde ele tava, porque eu olhava e não encontrava mais ele. E olha que coisa mais linda a florzinha dela, da menta. É linda, né? Muito bonita. E ela também é um chá muito importante, né? E aí, eu sabia que eu tinha plantado um pé de orégano por aqui, e eu não encontrava ele também, só que tava debaixo de tudo. Tá ali ele, deixa eu achar aqui para vocês verem. Ali, ó, coitadinho, que dó. Agora ele apareceu, eu vou fazer poda nele. Não vai ser agora porque eu tenho que entrar e fazer o nosso almoço. Mas então, olha, daí aqui também tem um caminho para lá. Tudo, a gente não suja os pés, a gente não se molha. Tá muito, muito belezinha. Agora eu tô na parte de cima, vou voltar na mesma direção que eu vim. Tudo que se aqui são canteiros. Agora tem esse pé aqui que eu nem sei se é melão ou se é pepino, o que que é. Não deu nada ainda. Mas eu já tô plantando chás. Olha, aqui já tem um bem grandão. Depois eu vou identificar tudo e tudo vai ficar belezinha. Ah, o nome do trem aqui é aspargo. O trem é aspargo. As cebolinhas que eu tinha plantado no tronco de bananeira, eu troquei já, elas ficaram grandes demais e botei aqui. Só que aqui com o verão também minguaram. Minguaram um pouco, mas estão aqui. Ali tem um pouquinho também. Ah, tempero verde não é fácil no verão aqui. Eu, por isso que eu congelo tudo. Então ficou assim, ó. Aqui tem mais um espaço para tá plantando chás. Então tá muito bom. Olha, aqui eu já tenho o tanque, minhas luvas, minhas ferramentas tudo lavadinha. Aqui o meu tanque, onde eu faço a minha higiene antes de ir para dentro de casa. Pra lá vai pra cozinha. Ali. Esses negócios aí são feitos com produto, galão de produto de limpeza, gente. Olha, eu deixo ali porque quando eu tô aqui, eu uso para jogar água nos meus pés, nos meus calçados, vou lavar um pouquinho aqui as calçadas e também para botar água para os meus animais, aqueles que precisam, né? Então ali também já tem um cantinho esperando para plantar chá. Esse ano tinha uns tomates que nasceu ali e daí ficou ali. Olha, aqui também já tem os chás que eu mostrei hoje de manhã. Olha que belezinha isso aqui. Ficou muito bom. Então ali já vai lá para cima. Também para esse lado onde também tem gaiolas. Gente, é preciso ser feito essas arrumação, não adianta. A gente fica pensando, ah, mas será? E esse calorão, mas tem que fazer, não adianta. Olha que belezinha que ficou. E agora vamos despedir de vocês aqui mesmo. Eu vou pegar minhas ferramentas, vou guardar, vou levar tudo lá para cima e agora vou fazer o almoço. São 10 horas da manhã, já trabalhei bastante hoje, graças a Deus, né? Tô toda machucada aqui porque eu trabalhei, olha ali, tô machucada. Que eu trabalhei ontem numa parte onde me machuquei bastante. Mas eu estou mostrando para vocês como é que é o nosso dia a dia na prática mesmo, porque o negócio é pancadão, gente, não é fácil não. Já tô suja, estão vendo aqui, tô suja. A gente se queima do sol, mas essas preparação para o inverno são muito importantes, porque verão ele tá aqui, ele tá assim, ó, no auge. Tá assim que é, que nem uma seguidora falou que lá para cima onde ela mora é um maçarico, né? Aqui também é, filha de Deus, é uma filha de Deus, aqui é maçarico também, ninguém merece, meu chapéu. Até os abacaxi queimaram, como se a gente tivesse largado fogo em cima deles, sabe? As frutinhas do abacaxi.
Então, a gente sofre um pouco, mas a gente precisa fazer essas arrumações no auge do verão também, porque a chuvarada vem, a queda de temperatura muitas vezes é brusca, é rápida. Quando o frio resolve chegar, isso vem a milhão, né? E aí, às vezes, vem o verão de maio, no mês de maio, às vezes vem verão, às vezes não, às vezes já tá geando no mês de maio. Então, a gente precisa se preparar, é muito estranho. A gente aqui no Rio Grande do Sul tem que estar sempre se preparando. No inverno a gente se prepara para o verão e no verão a gente se prepara para o inverno. É muito cômico isso, né? Mas é desse jeito mesmo. Então, a hora que começar a mudar a temperatura, que a gente vê que vai firmar o tempo, que mudou a temperatura, a gente pode começar a buscar mudinha, semear e tudo mais, e afofar a terra e preparar tudo para plantar os nossos alimentos, porque o tempo do inverno também não é muito longo, não, para a gente conseguir plantar o alimento para ter durante o verão, né? Ai, ai, falei demais, né? Gratidão, gratidão pela companhia sempre, né? Pelo carinho, pelos comentários maravilhosos, carinhosos que vocês têm para com a gente, né? E gratidão também por vocês estarem sempre aqui, também nos acompanhando. E se puder, então, compartilhar os vídeos, cutucar lá no like, né? No sininho também, a gente agradece. Até daqui a pouco, se Deus quiser.